Fala, Sobrados! Matheus na área com mais um Minuto Assombrado. E hoje vamos falar da estação espacial chinesa Tiangong 1. Ela finalmente caiu sem maiores alardes no Pacífico Sul. Solta a vinheta, Ana. Sobrados, falamos bastante, né, da Tiangong 1 aí na semana passada. O pessoal tava ali vendo que ela ia cair, programou para cair no dia 1º, entre o dia 31 e o dia 2, e ela caiu nesse período mesmo. Então vamos à notícia aqui, ó. Primeiramente, a gente tem que falar que muitos usuários chineses usaram as redes sociais locais para expressar o seu adeus à Tiangong 1, que se desintegrou e caiu no Pacífico Sul por volta das 21 horas e 15 minutos no horário de Brasília de ontem, 1º de abril, desculpa, de 2018. Aliás, alguns usuários chegaram a dizer que a estação era um símbolo heróico da China. Tiangong 1, cujo nome em português significa Palácio Celestial, foi realmente um símbolo da ascensão da China quando foi lançado em 2011 e parte fundamental do ambicioso programa espacial daquele país, que visa colocar uma estação permanente em órbita até 2023. O projeto de Tiangong 1 foi originalmente planejado para ser descomissionado em 2013, mas sua missão foi repetidamente estendida. Ficou aparente em 2016 que a China havia perdido o controle da estação, que parou de funcionar e não estava mais respondendo ao controle de solo. Em dezembro de 2017, a China alertou as Nações Unidas de que a Tiangong 1 cairia no fim do março de 2018, mas não poderia prever exatamente quando ou onde. Agora, hoje, na segunda-feira, enquanto ainda era noite aqui no Brasil, a Agência Espacial do País confirmou que a mesma caiu no Oceano Pacífico. O Escritório de Engenharia Espacial Tripulada da China disse que, através do monitoramento e análise do Centro de Controle Aeroespacial de Pequim e agências relacionadas, a Tiangong 1 caiu na região central do Pacífico Sul. A Força Conjunta do Comando Estratégico Espacial dos Estados Unidos também confirmou a reentrada da estação através da coordenação com contrapartes na Austrália, Canadá, França, Alemanha, Itália, Japão, Coreia do Sul e Reino Unido, no mesmo horário e local previamente informados pela China, que inicialmente errou ao apontar que a queda teria ocorrido próximo ao litoral de São Paulo e do Rio de Janeiro, algo que foi rapidamente atualizado. Infelizmente, Assombrados, por se tratar de uma região isolada onde ela caiu e muito pouco habitada, não tem vídeo e fotografia aí mostrando a reentrada. O que tem é falso. De qualquer forma, houve quem interpretasse toda a atenção que essa queda recebeu como fruto da inveja estrangeira em relação à indústria espacial chinesa. De acordo com o tabloide chinês Global Times, é normal que espaçonaves reentrem na atmosfera, mas Tiangong 1 recebeu em parte tanta atenção assim porque alguns países ocidentais estão tentando insultar e destruir a reputação da indústria espacial da China, que está em rápido crescimento. Vale lembrar aqui nesse ponto que uma segunda estação chinesa, a Tiangong 2, permanece em órbita, tá? Lançada em 2016, após a perda de controle da Tiangong 1, seu objetivo é testar as capacidades para a presença humana de longo prazo no espaço, em antecipação à Estação Espacial Permanente da China, que ela quer lançar lá em 2023, né? As ambições da China estão indo na direção oposta em relação às intenções do governo americano de interromper o financiamento aí da ISS, né, até 2024. Os Estados Unidos não querem mais mandar dinheiro aí nesse projeto. Caso isso venha realmente acontecer, a China pode se tornar o único país a manter pessoas em órbita na Terra. Segundo Xiao Weixin, professor de ciência espacial da Universidade de Pequim, em entrevista aí ao tabloide chinês Global Times, é possível que a estação espacial chinesa seja a única estação de trabalho depois de 2024, quando a ISS deverá se aposentar e a China ocupará uma posição dominante na condução de experimentos espaciais. Será mesmo, Assombrado, se somente o tempo e a disposição dos governos ao redor do mundo dirá. E aí, Assombrados, não caiu na cabeça de ninguém, então? Lembra que eu falei que era 1 milhão de vezes mais fácil ganhar lá na Powerball, que é a super loteria americana, do que cair algum pedaço na sua cabeça? Ninguém morreu e o assunto Tiangong 1 agora acabou. Ela caiu ali no Pacífico Sul. Assombrados, até mais!